ていたあの飛行機を不思議なくらいに覚えてる。意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日のようにただ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残酷な運命が定まってるとして、それがいつの日か僕の前に現れとして、do YouTube, aqui é o Caio Teorias e Jogos, galera. E eu vou estar trazendo mais um vídeo de Minecraft. Eu sei que eu disse que eu ia trazer mais, só que teve alguns problemas, mas ela não deu pra postar mais vídeos, galera. Bom, eu vou estar trazendo aqui essa atualização que tem de Minecraft. Bom, vou começar. Aqui, bom, basicamente, aqui, ó, não há muitas coisas novas. Você deve estar tendo essa vozinha chata, né? É uma coisa que adicionou nessa atualização, galera. Eu vou explicar melhor sobre ela. Ó, tem coisas novas aqui, como essa fogueira, essas duas coisas aqui, essas coisas. Ai, essa voz é chata, galera. Essa foi irrita, galera. Ah, e também tem isso aqui. Ó, e é isso aqui, tem mais coisas não, galera. Bom, eu queria dizer também, galera, amanhã eu não vou postar vídeo porque vou estar fazendo uma... Eu vou sair e vou voltar muito tarde e não dá pra postar, não vai dar pra postar vídeos. Mas eu garanto pra vocês que no domingo vai ter vídeo. Eu vou mostrar agora como é que se ativa e tira essa voz. Vou aqui em opções. Vou bem aqui em opções, galera, que tá demorando um pouquinho, mas nada não, já vai, já resolve. Eu vou aqui, tá carregando, tá terminando de carregar. E aqui, ó, acesse vídeo, você pode, olha, até você só precisa, é só você apertar aqui. E também tem aqui em outra coisa, em áudio. Você pode editar essas coisas, tem. Bom, você já deu. Pra que a desativar a voz só aqui. E pra ativar a voz de texto no chat. É isso, galera. Olha, galera, tem uma atualização nova de Beyblade. E eu estou com vários Beys novos que eu irei mostrar pra vocês no domingo, galera. Então foi isso, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Eu peço muitas desculpas por esse vídeo estar curto. É que não tem muita coisa nova pra mostrar não, galera. Mas espero que tenham gostado mesmo assim. Mesmo ele estando assim, curtinho, tá? Então foi isso, galera. Me desculpem pelo vídeo curto. E tchau e até domingo.